Natal em Natal. Prefeitura do Natal. Potigás, a companhia de gás do Rio Grande do Norte, presente em sua vida. Olá, bom dia. Está começando o Papo de Fogão para deixar o seu sábado ainda mais gostoso. E hoje vamos receber a sommelier Gabriela Leite, que vai dar umas dicas de vinhos maravilhosos para o veraneio. E tá começando agora, né? A gente tem muito que aproveitar o veraneio, não é isso? E daqui a pouco eu quero que você comece a falar já. Certo, com certeza. Já que vamos falar de vinhos, né? Eu queria que você comentasse aqui esse Gabriela que trouxe. Mostra aí, Dedé, por favor. Olha aí, Dedé. Esse daqui é o vinho que ela trouxe. Esse daqui qual que é? Esse vinho é o Indômita Varietal da uva Chardonnay da safra 2017. É um vinho frutado, é um vinho ligeiro, um vinho para ser tomado jovem mesmo, como ele é de 2017, que vai dar super certo na harmonização do peixe. É um vinho mais refrescante, acidez super moderada, vai harmonizar com a untuosidade do peixe. Maravilha. E é um peixe que tem é um vinho que tem um custo-benefício muito bom, né? Tem um né? custo-benefício excepcional. Como eu já havia dito, ele é o vinho da primeira linha da Indômita, certo? É um vinho que ele não tem carvalho, é um vinho mais frutado, mais leve e tem um custo-benefício excelente para ser tomado, inclusive, no dia a dia. Maravilha. Vamos fazer um brinde aqui. Um brinde. Ao início do veraneio. Qual a temperatura que esse vinho tem que ser servido? Esse vinho é para ser servido uma média de 14 graus, 13 graus. Mais resfriado um pouquinho que o tinto, mas não tão resfriado quanto o espumante. Ele tem que ficar naquele meio termo, entre 13 graus. Natal mais ou menos. Muito quente, né? Então isso. A gente vê muita gente botando vinho e o vinho fica com aquela capa branca, quase como uma cerveja, né? Com aquela capa branca. Influencia no sabor? Sim, como é que... influencia. Principalmente nos tintos, né? Não, no branco pra fazer... No branco também. Também influencia um pouco. Ele mascara um pouco o aroma, o equilíbrio dele, a acidez. Então, ele realmente... O vinho, ele é pra ser tomado numa temperatura ideal. Por isso que, geralmente... A gente indica as temperaturas. Às vezes você toma um vinho e não gosta devido à temperatura está errada, não está correta. Entendi. Porque isso influencia realmente no sabor, no equilíbrio do vinho. Maravilha. Bom, gente, eu vou preparar um prato muito saboroso que é a cara do verão. É uma acioba recheada com camarão, aspargo, champignon e muitas coisas. Ele é bem gostoso, né? E é muito fácil e rápido de fazer. Vamos lá? Vamos. Eu vou começar a preparar aqui. Esse prato, como ele é muito fácil de fazer, eu vou só... Primeiro aqui... Gente, a acioba ela já tá toda... Já pedi pro pessoal cortar, tirar todas as espinhas. Aí a gente vai cozinhar ela inteira assim, tá? Bom, gente, lembre-se, se beber não dirija. Eu agora vou aqui temperar. Aqui é muito fácil, certo? Sal, limão e pimenta do reino. E aí você deixa aí pegando o gosto, para daqui a pouco a gente vai colocar ele no forno. Nosso peixe já está temperado, vamos deixar aqui ele pegando o gosto. Nós vamos para os nossos comerciais e daqui a pouco a gente volta com mais Papo de Fogão. Não, eu nunca bebo antes de dirigir. Nanã, eu não uso celular enquanto dirijo. Eu só ando de moto na paz. Você faz no trânsito. Não vá na contramão daquilo que você acredita. Seja coerente, seja consciente. Detran RN, Governo do Estado.
Natal é pra ser feliz. E aqui no Midas, todo mundo consegue fazer o Natal realmente feliz. O shopping oferece sempre muitas vantagens. Promoções maravilhosas. O custo-benefício é incomparável. Aqui a variedade é muito grande, preços ótimos. Lojas incríveis, as melhores marcas. Tem todo tipo de opção. Fica fácil a gente presentear, agradar todo mundo. Você ainda concorre a 3 trolleys 0 quilômetro. É pra ser muito feliz. O estacionamento grátis é bom demais. Pode fazer as compras sem se preocupar com a hora. Ou pode vir rapidinho e voltar várias vezes. Realmente é um shopping pra todos. Só R$50 e todo mundo já pode concorrer. Aqui é tudo muito prático, seguro. É perfeito pra se reunir com os amigos, confraternizar. Natal feliz é isso. Pode vir pro Midway que não tem erro. Aqui seu Natal com certeza vai ser feliz. 3 carrões. Já pensou que presentão? É o Natal e o ano todinho feliz. Muito feliz. Natal Midway Mall. Natal feliz como você merece. Com economia e praticidade, fazemos parte da sua vida. Todos os dias com a qualidade e a segurança que você precisa. Na água quente da piscina, na comida quentinha, Portigás está presente em sua vida. Na roupa do dia a dia, no passeio da família, Portigás está presente em sua vida. A Portigás está presente em sua vida. Portigás, a companhia de gás do Rio Grande do... De volta com o Papo de Fogão, hoje com Gabriela Leite, sommelier, que vai falar aqui, daqui a pouco ela vai começar a explicar pra gente o que é que a gente tem que, como é que a gente tem que beber vinho, o que é que combina com o quê, né? E gente, antes disso, sigam as nossas redes sociais e acessem o blog do BG logo após a exibição do programa. Lá vocês vão encontrar essa e todas as receitas do Papo de Fogão. Minha querida, me diga uma coisa, eu sou... Seu marido gosta de beber, né? Gosta, gosta. Sebastião Leite é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa do coração, grande amigo, advogado, né? Influenciou? Teve influência? Teve sim, um pouquinho. Mas como é que você entrou nessa área de sommelier? O que é que lhe despertou aí pra você participar? Então, eu trabalhei 9 anos numa empresa de vinhos, em lojas de vinhos, durante muito tempo. E aí eu já no mercado há muito tempo e eu já queria fazer algum outro curso que fosse um curso que fosse referência aqui no Brasil. E aí a ideia de fazer o curso de sommelier foi para entender um pouco desse lado da gastronomia, desse lado também da harmonização, porque técnica e teoria eu sabia muito do vinho e eu queria algo voltado para isso mesmo. E aí eu tive a ideia de fazer o curso da ABS, que é a Associação Brasileira de Sommelier, que aqui no Brasil a gente só tem em São Paulo e no Rio de Janeiro. Eu fiz no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca. E aí a ideia foi por conta desse desejo que eu tinha mesmo e dessa ideia de a gente estar dando andamento ao segmento do vinho, continuar nesse mercado. Tá bom. Me diga uma coisa. Para esse peixe aqui, certo? Que é um peixe que tem bastante coisas. Tem isso. Pimentão, tem camarão. Uhum. Só um vinho branco, o que é que combinaria mais com ele? Então, o vinho branco, ele combina perfeitamente, principalmente Chardonnay. Chardonnay, ela é uma uva mesmo, que ela combina muito bem com frutos do mar, especialmente com peixe, né? Com bacalhau, com esse lado. E aí, fora isso, tem gente que não gosta de tomar vinho branco de jeito nenhum. É. Então, Gabriela, qual é a opção que eu tenho pra mim que só gosta de tomar vinho tinto? O vinho tinto, que também dá certo, é o Pinot Noir, que é uma uva mais leve. Das uvas tintas, é uma das uvas mais leves. Uhum. Então, para quem realmente não toma branco de jeito nenhum, porque não foge do vinho tinto, tem a opção de harmonizar com o vinho da uva Pinot Noir, que é uma uva super leve. Inclusive, ela é colhida aqui no Chile, no caso, no Casablanca, ela dá um excelente Pinot Noir, assim como a Chardonnay também dá super certo no Casablanca, também harmoniza super bem com peixe. Maravilha. Gente, eu vou aqui, já vou começar a preparar aqui, misturar. Esse peixe, gente, é muito fácil, muito rápido de você fazer. Certo? Vamos botar um pouco de azeite, uma quantidade generosa de azeite. E aí você vai pegar o alho, a cebola, e já vai misturando. Eu vou ajeitar aqui. Aí você coloca o pimentão.
pimentão verde, amarelo e vermelho. Gabriela, me conta aí, enquanto eu já vou preparando aqui, uhum, pra esse verão aí, o que é que você indica? Quais são os tipos de vinho? O pessoal vai muito pra os barrachos, uhum, né? Pra praia, leva uns vinhos, leva espumante. O que é que você recomenda aí pra de novidade pra gente? Né? Então, essa linha Indômita é uma novidade aqui no mercado de Natal, que inclusive quem tá trazendo pra o Brasil é a importadora Barrinhas. É uma linha muito diversificada. Você encontra de vinho branco a vinho tinto e também os espumantes. Então, veraneio, praia, sol, é realmente vinho branco. Ou vinho branco tranquilo ou espumante, que é um tipo de vinho que você pode tomar mais resfriado, mais geladinho, para o calor. E também harmoniza muito com a nossa gastronomia, com frutos do mar. E aí essa linha da Indômita, ela tem uma linha maravilhosa que vai desde o varietal, que é esse primeiro vinho da linha, até o Gran Reserva, que já é um vinho branco que já tem estágio em carvalho. O branco dele, o Sauvignon Branco, passa 9 meses em carvalho, é um vinho super premiado, que também é uma ótima indicação. É, maravilha. Aqui eu já coloquei o pimentão, a cebola, o tomate cereja. A gente tá só dando uma refogada neles, só pra eles assimilarem o gosto. O camarão, eu vou temperar aqui um pouquinho de camarão com limão e sal. Pronto, eu já temperei o camarão. Aí nós vamos colocar o camarão nesse refogado. E praticamente a gente vai desligar já o fogo, só para deixar ele apurar. E depois a gente vai misturar aqui os outros ingredientes. Nós vamos para os nossos comerciais, daqui a pouco a gente volta com mais Papo de Fogão. A dica rápida de hoje é um rocambole de carne moída, que qualquer pessoa tem como fazer. É muito fácil. É só pegar aqui, ó, a carne moída, colocar 2 ovos, sal, alho, farinha de rosca, cebola, salsinha, cebolinha, pimenta do reino e azeite. Mistura tudo. Você vai espalhar a carne por cima do papel filme. Coloque o presunto, o queijo e enrole ele. Não, eu nunca bebo antes de dirigir. Nanã, eu não uso celular enquanto dirijo. Eu só ando de moto na paz. Você faz no trânsito. Não vá na contramão daquilo que você acredita. Seja coerente, seja consciente. Detran RN, Governo do Estado.
Natal é pra ser feliz. E aqui no Midway, todo mundo consegue fazer o Natal realmente feliz. O shopping oferece sempre muitas vantagens. Promoções maravilhosas. O custo-benefício é incomparável. Aqui a variedade é muito grande, preços ótimos. Lojas incríveis, as melhores marcas. Tem todo tipo de opção. Fica fácil a gente presentear, agradar todo mundo. Você ainda concorre a 3 trolleys 0 quilômetro. É pra ser muito feliz. O estacionamento grátis é bom demais. A gente pode fazer as compras sem se preocupar com a hora. Ou pode vir rapidinho e voltar várias vezes. Realmente é um shopping pra todos. Só R$50 e todo mundo já pode concorrer. Aqui é tudo muito prático, seguro. É perfeito pra se reunir com os amigos, confraternizar. Natal feliz é isso. Pode vir pro Midway que não tem erro. Aqui seu Natal com certeza vai ser feliz. 3 cartões. Já pensou que presentão? É o Natal e o ano todinho feliz. Muito feliz. Natal Midway Mall. Natal feliz como você merece. Com economia e praticidade, fazemos parte da sua vida. Todos os dias com a qualidade e a segurança que você precisa. Na água quente da piscina, na comida quentinha, Botigás está presente em sua vida. Na roupa do dia a dia, no passeio da família, Botigás está presente em sua vida. A Botigás está presente em sua vida. Botigás, a companhia de gás do Rio Grande do Norte. Volta com o Papo do Fogão, hoje com Gabriela Leite, sommelier, né, que tá aqui mostrando pra gente qual que é a melhor forma de se beber vinho nesse veraneio. E eu tô preparando aqui uma cioba. Eu já coloquei aqui na panela, vocês já viram aí no bloco passado. É, pimentão vermelho, verde, amarelo, camarão, cebola, alho e alho poró. E depois, daqui a pouco, eu vou colocar o restante aqui das coisas. Que é salsinha, cebolinha, brócolis. E aí a gente vai rechear esse peixe e colocar no forno. Mas, Gabriela, me diga uma coisa. Veraneio é um festival gastronômico, né? Isso. Então todo mundo come muito peixe, muita lagosta, muito camarão, muita carne. Carne também. Até quero... A dica rápida desse programa de hoje é um enrolado, é um rocambole de carne recheado com queijo e presunto. É bem fácil de fazer e muito gostoso. O que é que combinaria com esse rocambole? Para um rocambole, um vinho tinto. Pode ser da uva Cabernet Sauvignon, também dá certo. A harmonização, por combinação, ela é mais simples do que a gente imagina, né? Carne branca com vinho branco, carne vermelha com vinho tinto. Então, o vinho e a comida, ela tem que ter um equilíbrio. Nenhum pode se sobressair sobre o outro. Na verdade, eles têm que se harmonizar, eles têm que se combinar e se completar. Por isso que você não pode servir uma carne branca com um vinho muito encorpado, porque ele vai se sobressair muito mais. Então, ele não vai acrescentar nada para a carne. Pelo contrário, ele vai apagar aquela carne branca. Então, a harmonização basicamente é isso. Para quem gosta de um churrasco agora no veraneio, uma uva Malbec. A Malbec, ela é excepcional muito com churrasco, com carne vermelha. Dá super certo. As pessoas gostam muito de Malbec. Malbec é uma uva muito fácil de agradar, né? Show. Então, super combina. Pra quem gosta de um carneiro também, um ova carmené, dá certo. À noite, quem for comer uma massa com molho de tomate, um italiano, um chianti. O chianti é muito ácido, então ele harmoniza muito bem com o tomate, que também tem uma acidez mais elevada, também dá super certo. Então, são vários vinhos, pra tudo tem seu par. Toda comida tem seu vinho que combina e que dá certo. Show de bola. Gabriela, me diga uma coisa. Você falou que peixe, carne branca, né? Aí, o bacalhau. O bacalhau tem muita gente que toma, né? Lá em Portugal, muita gente se toma muito com vinho tinto. Sim, também. É uma exceção? Como é que é isso? É como eu te falei, Fernando. A carne branca, ela também pode ser tomada com vinho tinto, dependendo do vinho tinto. Se for um tinto mais leve, né? O bacalhau, ele é muito untuoso. A melhor opção seria o chardonnay. Por ser tão amanteigado, né? Que dá essa harmonização perfeita. Entendeu? Mas também dá super certo com um vinho tinto feito da uva Pinot Noir, o Merlot. Também harmoniza bem para quem não quer de jeito nenhum sair do vinho tinto. Tem gente que não toma vinho não branco toma de jeito nenhum, né? Então, não, pode ficar despreocupado que dá certo também para não deixar de harmonizar o seu bacalhau com o vinho tinto mais leve. O aspargo e o palmito, a gente deixa para colocar por último, certo? Porque senão eles vão desmanchar. Pronto, aqui já tá
já tá pronto. Só colocar a salsinha e a cebolinha. E agora nós vamos rechear o peixe. Que ele vai no forno. Ele vai passar aí em torno de 15, 20 minutos no forno, dependendo do seu forno. Tem forno que não é tão bom quanto esse daqui da Criare, que é onde a gente grava aqui todos os programas aqui na Criare. Uma loja maravilhosa, que tem produtos maravilhosos, de excelente qualidade e acabamento. Então a gente, toda semana a gente tá aqui. E vamos lá pra gente rechear aqui o peixe. Gosta de peixe? Gosto muito. E você cozinha? E esse seu recheio, eu gosto de exatamente tudo. Não tem nada que eu separaria assim. Isso aqui eu não vou comer. Não vou comer. Mas eu adoro tudo. Você gosta de cozinhar? Gosto de cozinhar um pouco. Cozinho um pouco em casa. Rapaz, Sebastião, tu tá bem, né, meu querido? A mulher cozinha, ainda cozinha bem e ainda... Faz a harmonização dos vinhos, né? Ela é representante dos vinhos aqui da Indômita, né? Isso. Mais algum vinho você traz pra cá? Sim, além da Indômita, a gente tem um portfólio bem, um mix bem extenso. A gente também tem vinhos portugueses, tem a Evel, que é um vinho também bem premiado. Temos vinho italiano, temos vinho chileno, italiano, português. A gente tem um mix bem extenso. A barrinha. Se as pessoas quiserem comprar, você vende direto pro consumidor final? Então. Ou só para supermercados? Hoje nosso principal cliente são os supermercados, né? Esses vinhos não têm supermercado. A gente tem alguns vinhos no supermercado. A gente tem alguns vinhos portugueses no supermercado, a gente tem vinho do Porto, a gente tem uma seleção de vinho do Porto também. Quais excepcional. São os vinhos do Porto que você tem? A gente trabalha Adoro com vinho do Porto. Real Companhia Velha. Ah, tá. Todinha da Barrinhas, Dom José. Royal Oporto, a gente tem um leque extenso de vinho do Porto. A gente tem vinho do Porto com indicação de idade, 40 anos, 30 anos. Show. São muito bons. Então, fora esses vinhos que você encontra no supermercado, que são alguns, você também, diretamente comigo, na verdade. Eu tô fazendo algumas vendas diretas. No momento, a gente não tem loja física, mas é tratado tudo Qual diretamente comigo. Qual o telefone que a gente liga aí pra poder... Pronto, comprar. Posso dar a dó agora? Pode. É o 84996877770. Pode falar Maravilha. No WhatsApp que a gente Show. Resolve. Gente, bom, nosso prato aqui já tá pronto. Vou colocar aqui no forno pré-aquecido a 180, 200 graus. Vamos colocar aqui o peixe. Bom, gente, nosso peixe já tá pronto. Vamos agora tirar aqui do forno. Eu com minhas luvas, as duas de mão esquerda. Gente, olha só que maravilha ele fica. Vinte, 25 minutos, ele já tá pronto. E agora nós vamos lá para a melhor parte, eu vou servir. E esse peixe aqui, se você quiser, você pode acompanhar com uma salada, você pode acompanhar com arroz. Eu prefiro comer ele assim, porque ele já tem bastante acompanhamento, é né? É verdade. Tô salivando aqui, vamos lá? Também. Vamos montar o prato. Chegou a melhor parte. Sim. Espero que você goste. Vamos experimentar. Antes, queria agradecer aqui ao pessoal da Casa Charme e Companhia. Mandou aqui uma lembrancinha pra gente. Você recebeu uma também. Ai, obrigada. Nossa, que lindo. Que mimo. Aí, Dedê, mostra lindo. Aí. Lindo. Obrigada. Muito obrigado. A Duda.
E vamos... vamos experimentar, né? Vamos. Ver se você aprova. Muito, muito bom. Gabriela. A carne super macia. Muito bom. Muito obrigado. Parabéns. Pela sua presença aqui. Isso, obrigada a você pela oportunidade. Parabéns pelo programa. Foi um prazer estar aqui. Obrigada. Semana que vem tem mais Papo de Fogão aqui na TV Ponta Negra. Voa pra cá. Tem pimentão, tem camarão. Vamos cortar agora, porque agora que eu percebi que eu não tirei as espinhas daqui. Sigam as nossas redes sociais e acessem o blog do... Volta. Deixa mais pra cima. Eu acho que eu já falei desse bebê não dirija, né? Não? Já, tá. Falou. Já? Já. Falou na outra. É, Ivan, ó, corta essa parte aí que o vinho é 2017, não 2007, tá? Então a gente vai regravar, você pega a partir desse momento aqui. Rodando. O aspargo e o... como é o nome desse negócio? Palmito. O... Palmito e aspargo. O aspargo, tá, nego do aspargo. Gente, aqui eu vou colocar no forno. O forno já tá pré-aquecido. Peraí. Tá pré-aquecido, né? Mas... desligado. Tá desligado. É porque acende a luzinha. Aí pra não ficar essa coisa feia. Não, eu nunca bebo antes de dirigir. Nanã, eu não uso celular enquanto dirijo. Eu só ando de moto na paz. Você diz o que você faz no trânsito. Não vá na contramão daquilo que você acredita. Seja coerente, seja consciente. Detran RN, Governo do Estado. Natal é pra ser feliz. E aqui no Midway, todo mundo consegue fazer o Natal realmente feliz. O shopping oferece sempre muitas vantagens. Promoções maravilhosas. O custo-benefício é incomparável. Aqui a variedade é muito grande, preços ótimos. Lojas incríveis, as melhores marcas. Tem todo tipo de opção. Fica fácil a gente presentear, agradar todo mundo. Você ainda concorre a 3 trolleys 0 quilômetro. É pra ser muito feliz. O estacionamento grátis é bom demais. A gente pode fazer as compras sem se preocupar com a hora. Ou pode vir rapidinho e voltar várias vezes. Realmente é um shopping pra todos. Só R$50 e todo mundo já pode concorrer. Aqui é tudo muito prático, seguro. É perfeito pra se reunir com os amigos, confraternizar. Natal feliz é isso. Pode vir pro Midway que não tem erro. Aqui seu Natal com certeza vai ser feliz. 3 cartões. Já pensou que presentão? É o Natal e o ano todinho feliz. Muito feliz. Natal Midway Mall. Natal feliz como você merece. Com economia e praticidade, fazemos parte da sua vida. Todos os dias com a qualidade e a segurança que você precisa. Na água quente da piscina, na comida quentinha, Portigás está presente em sua vida. Na roupa do dia a dia, no passeio da família, Portigás está presente em sua vida. A Portigás está presente em sua vida. Portigás, a companhia de gás do Rio Grande do Norte. Afogato Bistrô, gelato e café.